Meu Gurudeva, Shri Padvana Maharaj, a todos os devotos sêneres, devotos sêneres da China. Primeiro, agradecer a Maharaj, do âmago do nosso coração, que ele veio para Malásia. Então, tem um problema entre o governo chinês e o governo indiano. Então, eles não conseguem visto. Então, eu estava pensando, como que os devotos da China podem se associar com o Gurudeva? Eu estava pensando nisso. Então, um dia eu pensei, bom, Malásia é um local onde o Gurudeva pode vir e os devotos chineses também podem vir até a Malásia. A misericórdia de Gurudeva, que Krishna arranjou. Queria agradecer os devotos da Malásia, porque sem eles, isso não teria sido possível. Um agradecimento para os devotos da China, para todo mundo que veio para aqui. Estou tão feliz que vocês estão aqui com o Gurudeva. Meu pedido para vocês é que agora que a gente obteve essa misericórdia de Mahaprabhu, como Balaprabhu falou, que Gurudeva dizia, onde tem Harikatha, você tem que fazer de tudo para aproveitar. Então eu oro a cada um de vocês que vocês estão aqui, ouça Harikatha, ouça bem, abra seus ouvidos, abra seu coração, porque em Kali Yuga é o único momento de limpar o coração. Sadhu Sangha é raiz de Bhakti. Então agora a gente teve Sadhu Sangha, onde tem um sadhu, aqui é Vrindavana. Então vocês têm todos os angas de Bhakti aqui agora. Vrindavana está aqui, o sadhu está aqui, todos os devotos estão aqui. A deidade de Radha Govinda também, de Gauranitai. Jagannatha Baladeva Subhadra. Tentem aproveitar o máximo possível desse Harikatha, essa associação. Peço a todos vocês, não gastem muito tempo na limpeza e cozinhando, não. Todos vocês, por favor, estejam aqui para Harikatha. Os limitados do Devoto Pranams, os pés de lótus do Mamé espiritual.
Shri Bhaktivedanta Shilanarani Goswami Maharaj. E Shri Lavona Goswami Maharaj, que está presente aqui conosco hoje. Me sinto abençoado e honrado de estar aqui com os devotos todos. Ele foi a pessoa que trouxe a gente até aqui. Ele é a pessoa que está guiando a gente, que está inspirando a gente. Ele está continuando o trabalho do nosso Shila Gurudeva, Shila Bhaktivedanta Shila Narayana Goswami Maharaj. E também, ele está continuando esse trabalho de todo o Rupanuga Guru Varga, de todos os nossos mestres. Ele que está continuando o trabalho de Shri Chaitanya Mahaprabhu, que veio dar esse prema tão especial, que só poderia ser alcançado nessa linha de Shri Rupa Goswami. Chaitanya Mahaprabhu, ele deu o tesouro do seu coração para Shri Rupa Goswami. Por isso é que a gente tem tanto apego a Shri Rupa Goswami. Cada um de nós está abençoado. Qualquer pessoa que venha nessa linha, a gente está abençoado para ter esse Krishna Prema especial. Porque Krishna Prema não está disponível em nenhuma outra sampradaya. Nenhuma parte desse mundo não está disponível. Então, eu me sinto muito abençoado em compartilhar. De compartilhar essa riqueza com todos vocês. Hoje é um dia muito especial. Hoje é o Jamashtami, o dia do aniversário de Krishna. Ele que é a suprema personalidade de Deus. Hoje não é um dia comum. É um dia muito especial. A gente honra esse dia de diferentes formas. Deus nasceu nesse planeta. Claro, na verdade, Deus não precisa nascer. Ele pode aparecer em qualquer lugar. Ele é Deus. De qualquer forma que ele escolher. Mas ele escolheu nascer como uma criança comum, no ventre da sua mãe, mãe de Yashoda. Por que ele fez isso? Então, Deus aparece como uma varaha, sabe, como um javali, como um leão, várias encarnações. Como Parashuram. Ele aparece como o Senhor Ramachandra, como o Senhor Buda também ele aparece. Ele aparece como Krishna, com dois braços, uma forma belíssima, tocando a flauta. E assim ele aparece recentemente como o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, na forma combinada de Radha e Krishna, com Moria desde Shrimati Radhika. Ele que é o próprio Krishna. Isso é muito especial. Esses dias especiais existem exatamente para a gente poder se lembrar de Krishna, e que a gente possa se lembrar dos seus passatempos. Tem esse verso que diz: Anugrahaya Bhattanam Manusham Dehamasrita. Esse verso das escrituras revelam que Krishna aparece e faz seus passatempos. E exatamente quando a gente se lembra desses passatempos, a gente pode purificar o nosso coração e pode satisfazer o propósito das nossas vidas. Por que que a gente teve a oportunidade de nascer nesse mundo, num corpo humano? Qual o significado desse nascimento?
A gente pergunta essa pergunta. A resposta é dada. A gente tem que alcançar a perfeição da nossa vida antes da gente abandonar o corpo. A gente tem a experiência que a vida é. A gente nasce, a gente cresce, a gente se reproduz, a gente envelhece e finalmente a gente morre. É a morte. A gente abandona o corpo. O único propósito disso, os Vedas dizem, é porque a gente possa se lembrar Deus na hora da morte. Esse é o nosso teste final. Krishna nos dá essa oportunidade de se lembrar dos passatempos dele e voltar para casa, voltar para que a gente não tenha que voltar de novo nesse ciclo repetido de nascimentos e mortes. Repetidas vezes, nascimentos e morte. As escrituras descrevem que existem 8,4 milhões de espécies de vida. Queria agradecer, isso é Navin Prabhu. Queria agradecer a Shila Bhaktivinoda Vana Goswami Maharaj, que ele vem quase todo ano para cá. O Dr. Param compartilhou um negócio sobre Gurudeva. Desde 1997, Gurudeva vem para Malásia. E ele passou Então a gente teve uma boa chance de se associar bem perto com o Gurudeva, porque ele vinha todo ano. Eu queria compartilhar uma memória. Quando a gente ia caminhar com Shila Gurudeva, num certo momento Gurudeva sentou. Eu tive a chance de estar bem na frente de Shila Gurudeva. Ele estava falando sobre Harikatha. E ele falou: eu estou enviando todos os meus discípulos muito fortes para pregar. E ele mandou Shila Vana Maharaj. Vana Maharaj tem que vir todo dia. Aí Gurudeva falou: ele é muito elevado, você deve ouvi-lo. Gurudeva falou sobre Shila Vana Maharaj. Os devotos também. Os devotos chineses estão esperando a gente, na verdade, os devotos chineses que estão aqui. Eles chegaram, fizeram um mutirão de seva aqui, os devotos chineses. Então, a gente não quer atrapalhar vocês, a gente quer ajudar vocês. Sim, os devotos da Malásia, falando com os devotos da China que estão aqui. Vijay Prabhu, por favor, venha falar. Muitas boas-vindas a todo mundo, especialmente a Shripad Bhanu Maharaj, a Malásia, bem-vindo.
E também boas-vindas a todos os devotos que vieram aqui de várias partes do mundo. Bem-vindo à Malásia. Bem-vindo ao nosso belíssimo templo aqui, nosso centro. O meu Gurudeva foi ele que mandou a gente fazer essa casa aqui, esse templo. A mim e ao Dr. Paran, para fundar aqui essa casa, esse templo. A gente encontrou o Gurudeva em Cebu, nas Filipinas. E a Gurudeva nos instruiu para abrir. A gente voltou, a gente ficou procurando, aí encontramos essa casa. Logo depois, o Gurudeva veio aqui também. O Gurudeva instalou as deidades aqui, ó. Essa deidade aqui, ó, foi instalada por Gurudeva, Radha Govinda. Então, todo ano, Gurudeva vinha, Srila Narayana Goswami Maharaj. Ele vinha e nos concedia na sua associação, sua sadhusanga. Houve muitos passatempos lindos. Tenho certeza que os devotos já comentaram várias histórias de Gurudeva. Itelila Pravista, Om Vishnupada, Ashtotra Shata, Shishimad, Bhaktivedanta, Srila Narayana Goswami Maharaj. Quero falar um pouquinho do meu Gurudeva. Em 1997, ele veio primeiro para a Malásia. Talvez por algum sukriti, alguma coisa, eu fui muito afortunado. Ou de uma sadhusanga que eu tive no passado. Eu estava no aeroporto bem para receber Gurudeva, que é uma pessoa santa. Porque eu perdi a Srila Prabhupada no mundo. Eu não tive a chance, né, de encontrar com o Prabhupada. Eu nunca vi Prabhupada. Alguém me falou sobre um santo que estava chegando. Aí eu corri para o aeroporto. 97, isso aí. Aí eu vi. Na hora que eu vi Gurudeva, Srila Narayana Goswami Maharaj, eu imediatamente quis tomar diksha, na hora, receber iniciação. Aí eu sentei no chão, ele estava sentado aqui. Todos os devotos estavam lá em cima. E eu perguntei na hora, eu quero tomar diksha. Porque o meu coração, o meu amor, tudo. Eu me entreguei aos pés dele na hora. E eu estava até chorando umas lágrimas. Eu passei nos Estados Unidos, na Índia, em muitos locais. Estava procurando, mas mesmo sem falar, eu queria receber diksha. Aí eu não sabia qual era essa iniciação, o que era iniciação, nada. Aí Gurudeva falou, venha para Kartika. No mesmo ano eu fui para Kartika, lá na Índia. Lá no Rupa Sanatana Gauriamat. Lá Gurudeva me deu diksha. Ele me falou para arranjar a tour da Malásia, então, só um minutinho, está dando um problema aqui na transmissão original, estou tentando resolver. Eu dirigia Gurudeva e Gurudeva estava sempre absorto em cantar o santo nome. Gurudeva estava absorto 24 horas. Sempre. Ao ver um Tamahabhagavat, sempre cantando, sempre escrevendo livros. 24 horas. A gente estava absorto com ele. Em todas as atividades espirituais. Nós somos muito afortunados.
que alguma misericórdia caiu. Então eu nadei com o Gurudeva aqui no oceano, no mar da Malásia. Eu caminhava com ele na caminhada, eu dirigia para ele, eu fazia tudo para ele. Eu caminhava com ele nos lagos que tem aqui, a gente foi na praia, muitos passatempos com o Shila Gurudeva, muitos. Muitos passatempos com o Gurudeva. No mundo espiritual, quando você está com o Shila Gurudeva, você não dá nem para dizer em palavras o que você sente quando você está com o Gurudeva. E como que esse relacionamento, esse humor, esse sentimento de quando você está com o Gurudeva. Não dá para descrever em palavras esse sentimento de estar com o Gurudeva. Não existe. Porque Gurudeva está sempre no humor das Vraja Gopis. Foi isso que Gurudeva veio dar. Sob orientação de Rupa Mandir Rupa Goswami. Então a gente é muito sortudo mesmo. Às vezes, à tarde, a gente ainda massageava os pés de lótus de Gurudeva. Geralmente, quando o Guru vem para um local, a gente faz sempre o Guru Puja e lavava os pés de lótus de Shila Gurudeva. Quando a gente estava em Penang, todos os dias Gurudeva caminhava na praia. Nos últimos 10 dias, às vezes até 2 semanas, todo dia eu lavava as pernas de Gurudeva e os pés dele, todo dia, depois da caminhada. Os devotos pegavam aquela água. Às vezes Gurudeva, às vezes ainda brigava com a gente porque a gente fazia isso. Essa foi a sorte que eu tive, que a gente recebeu. Até mesmo também durante os últimos passatempos doentes de Gurudeva, Shila Narayana Goswami Maharaj, Gurudeva me pediu para vir para a Índia, que a gente estava limpando aqui. Era para Gurudeva vir aqui em 2 dias, só que nesses 2 dias que era para ele vir, Gurudeva ficou doente. E aí falaram que aí pediram para eu vir. Aí eu marquei a passagem em uma semana para ir para a Índia. Aí Gurudeva tinha pedido para eu levar uns remédios de ervas e tal. Acabou que eu fiquei 3 meses com o Gurudeva lá na Índia, no mesmo quarto lá em Delhi, em Govardhan também, em Jagannathpuri também. Você consegue imaginar? A devota chinesa está aqui até chorando, traduzindo isso aí. Sentimentos de separação que você sente. Não dá para você nem imaginar. Você não dá nem para imaginar. Isso desde 1997, a gente com o Gurudeva nessa relação íntima. E no último momento final da vida, né, do passatempo, ainda fiquei servindo por 3 meses. Então, minha mente está sempre correndo nesse bhajan que diz que Gurudeva sempre estava absorto. Esse bhajan. Gokula Taruni Mandala Mahite Rade Jaya Jaya Madhavada Hite. So this is the mood. Esse era o amor que Gurudeva veio para dar, tentando para dar para todos nós esse humor, essa impressão, para que todos nós continuemos esse caminho espiritual. Uma instrução muito importante que ele sempre dava era a seguinte: Gurudeva queria que todos os irmãos e as mães espirituais ficassem juntos. Juntos, com muita paz e tranquilidade juntos. Isso é muito importante, essa instrução é muito importante. Uhum.
Ele queria que a gente observasse os festivais juntos, distribuísse muitos livros. Uma vez eu lembro também que no começo a gente perguntou para Gurudeva: você só vem uma vez ou duas vezes e a gente vai no Parikrama, quase não te vê, quase não te vê. E a gente fica muito tempo em separação. A gente quer estar com você toda hora. A Shila Gurudeva falou: eu vou mandar Shripad Bhanu Maharaj até vocês. Desde aquele dia, desde o começo, Gurudeva envia Shripad Bhanu Maharaj, e até hoje estamos aqui continuando essa jornada em direção a Krishna Prema, no serviço a Mahaprabhu. Perdão, o serviço a Shrimati Radhika e o que Mahaprabhu veio dar, o Nato Jolarasa Bhakti Shriam, sob orientação de Rupa Goswami. Uma instrução muito importante. Gurudeva deu: sempre ouça Harikata, sempre. Harikata é número um. Ele era muito forte com isso, Gurudeva. Ouça Harikata com muita atenção. Às vezes ele castigava as pessoas, repreendia: sente-se reto, não durma. Então é muito importante. Gurudeva falou sobre essa instrução. Gurudeva também disse: sempre, no começo, no meio e no fim, ele sempre falava: Trinada Pisunichana, mais humilde que uma folha de grama. Devemos ser muito humildes e tolerantes e respeitar a todos, cantar os santos nomes e sempre ter muito, muita animação, sempre querer servir e se associar com os sadhus, ouvir Harikata e celebrar esse grande festival. Como vocês sabem, hoje é o Janmashtami de Shri Krishna. Hoje é um dia muito especioso. Shri Gurudeva fica muito feliz que todos nós estamos aqui sob a orientação de Shripad Bhanu Maharaj. Que a gente não siga só o Janmashtami hoje, mas que todos os outros festivais, aparecimentos e desaparecimentos dos Vaishnavas, para que nosso movimento de Shri Gurudeva, de Shri Chaitanya Mahaprabhu, possa aumentar ainda mais. Muito, muito. O Gurudeva falou aqui: eu quero ver um dia, tem que ter 2.000 pessoas aqui. Não 200 só aqui, mas 2.000 pessoas. Então, a gente tem muita coisa para fazer ainda, uma grande missão ainda. Termino minha fala aqui. A gente quer ouvir de Srila Bhaktivedanta Bhanu Maharaj. Gurudeva pediu para o Lakshman para falar agora algumas palavras. Todos os agora estão a ter virando a Bhanu Maharaj. É maravilhoso
Essa ocasião é maravilhosa. Maharaj está aqui. Todos os devotos estão aqui. Especialmente os devotos chineses. O princípio de Bhakti é Sadhu Sangha. Sadhu Sangha é Harikata. Sem Sadhu Sangha não tem Harikata. O propósito de Harikata é Sarvapada Venirmuktam. Purificar os nossos sentidos. Harikata é essencial para a gente desenvolver a consciência de Deus. Quem é discípula? Quem ouve avidamente? A gente deve ouvir a mensagem de Guru e Gauranga. Maharaj vem aqui desde a época de Gurudeva. Eu me encontrei com Maharaj pela primeira vez. Radha Govinda Gauriamata em Jalantayu. Também era o local de Rishikesh Maharaj. Foi a primeira vez que eu vi Maharaj. Desde então, tentei servir ele o máximo possível. Não quero tomar mais tempo de vocês. Muito feliz, muito alegre de ter Maharaj aqui. Maharaj veio para Puchon e fez o Bhumi Puja na lá todo, pela bênção de Maharaj e dos devotos Sêneres e do Guru Parampara. O templo já tem 60% lá do templo pronto. Até no máximo dezembro vai ter um templo inteirinho já, o outro templo que está. Mas tem que esperar ainda. Oficialmente, as deidades também vão vir. Krishna Bhaktivedanta Madhava Maharaj está arranjando as deidades de Radha Krishna Mahaprabhu, de mármore. 3-4 deidades vão chegar também. Espero que em maio, mais ou menos, seja a inauguração oficial do templo. Maharaj vai dar Shri Vishnu Priya Gauriya Seva Ashram. O nome que Maharaj deu. Então, tudo está acontecendo pela misericórdia de Guru Gauranga. Hare Krishna, Dhanyavaad. Nitya Lila Pravishtam Vishnupad
Nishavarin Sanatana Pravishtam Vishnupada Shila Bhaktivedanta Shila Vamana Goswami Maharaj e Shila Narayana Goswami Maharaj. Ao mesmo tempo, ofereço minhas humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Nitya Pravishtam Vishnupada. Astutarasata Vishman Bhaktivedanta Srila Gaurunda Goswami Maharaj, Srila Bhakti Rakha Siddhartha Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Kriya Goswami Maharaj, Srila Vamana Goswami Maharaj, Srila Narayana Goswami Maharaj, reverência a Srila Swami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Kriya Goswami Maharaj, Srila, minha reverência a todos os devotos sêniores, a todos os devotos Vaishnavas e Vaishnavistas, meus convidados muito respeitáveis presentes aqui hoje, minhas reverências. Quero falar apenas algumas poucas palavras, porque a gente viajou a noite inteira. A gente viajou a noite inteira. E hoje aqui na Malásia é o Janmashtami, celebração do Janmashtami. Eu espero que à noite a gente faça um festival bem bonito. Uma celebração bem bonita para o Janmashtami de Krishna. Quero falar algumas poucas palavras apenas. Algumas memórias do nosso amado Gurudeva. Srila Gurudeva, Srila Narayana Goswami Maharaj Gurudeva, veio para os países ocidentais, primeiro na Holanda. Em 1996, quando ele voltou da turnê na Europa, em Vrindavana, ele me ordenou diretamente, ele me mandou o seguinte, me deu a instrução. Meu nome de Brahmachari era Subalsaka Brahmachari. Subalsaka Brahmachari. Você deve ir para os países ocidentais e pregar a minha missão. E Gurudeva também ordenou diretamente, mandou diretamente ao Brajanata Prabhu. Naquela época, o Brajanata Prabhu, ele era o assistente especial. Assistente pessoal, PA, né? O assessor de Srila Gurudeva. E aí Gurudeva falou para Brajanata, Brajanata, você deve arranjar um passaporte, um visto para Subalsaka Brahmachari, tudo que ele precisa para viajar. De acordo com as instruções de Srila Gurudeva, Brajanata Prabhu e Brinda dele arranjaram um passaporte, um visto para mim, tudo. Em 97, eu fui para Londres. Gurudeva tinha um programa lá. Depois do programa em Londres, eu fui para a Europa. Especialmente fui para a Holanda. Depois, no ano seguinte, o Gurudeva falou, agora você tem que ir no mundo inteiro, o Gurudeva falou para mim. Aí eu fui para a Malásia, para a Austrália, Singapura. Então, desde 1997 até agora, eu não parei, continuo viajando, seguindo as instruções de Srila Gurudeva. Eu só acredito numa coisa, Guru Agya Balavam.
que a ordem do Guru é muito poderosa. Se você seguir a ordem do Guru, toda força vai vir para o seu coração se você seguir a ordem do Guru. Quem tem Guru Nishtha, essa firmeza nos pés de lótus do Guru, essa pessoa pode conquistar o mundo inteiro. Esse é o processo. So I did not justify myself. Então, eu não vejo se eu sou qualificado ou não. Eu simplesmente sigo as ordens do meu Guru. O que Gurudeva disse, diz, eu preciso seguir. Eu nem olho para a direita, nem olho para a esquerda. Eu apenas quero seguir as instruções do meu Guru. Guru Bhakya Vishwasa. A fé firme nas instruções do Guru. Narottam Das Thakur explica. Em seu livro Prema Bhakti Chandrika, ele explica que a gente só tem uma esperança. Qual? Como satisfazer os desejos de Guru. Nada mais. Eu não conheço a misericórdia de Shrimati Radhika. Eu não conheço a misericórdia de Krishna. Eu tampouco conheço a misericórdia de Chaitanya Mahaprabhu. Inclusive, nem conheço a misericórdia dos nossos outros mestres, dos acharyas antecessores. Eu só conheço a misericórdia do meu Guru Pada Padma, do meu mestre espiritual. O Guru, ele que vai dar misericórdia. Se o Guru está satisfeito, todos estarão satisfeitos. Guru Kripa, sempre pense, como eu posso receber uma gota dessa misericórdia de Gurudeva? Dhyanamulam Guru Murti, Pujamulam Guru Padam, Mantramulam Guru Bhakvam, Mokshamulam Guru Kripa, Dhyanamulam Guru Murti, the source of all a fonte de todos os tipos de meditações é meditar nos pés de lótus do Guru. Meditar no Guru. Pujamulam Guru Padam. Dhyanamulam Guru Murti Pujamulam Guru Padam. A fonte de todos os tipos de puja é adorar os pés de lótus do Guru. Mantra Mulam Guru Vakyam. Mantra Mulam Guru Vakyam.
a fonte de todos os tipos de mantras é você seguir a instrução do Guru. Moksha Mulam Guru Kripa, a fonte de todo tipo de liberação, de salvação, é Guru Kripa, a misericórdia do Guru. Por isso, eu viajei no mundo inteiro. Eu viajei a maioria das vezes sozinho. A maioria das vezes eu viajei sozinho, sem nenhum assistente. Viajava sozinho, viajei sozinho. A maior parte das vezes. Vou até Estados Unidos várias vezes sozinho. Então eu vim na Malásia também. Primeira vez foi em 98. Primeira vez que eu vim aqui. Naquela época, todos os devotos aqui eram tão dedicados, totalmente dedicados aos pés de Lótus Shrila Gurudeva, todo mundo aqui. Os devotos aqui eram totalmente absurdos nos pés de Lótus Gurudeva. Eu vi com os meus próprios olhos, eu vi como que os devotos da Malásia, da Austrália também, Singapura, todos os devotos eram totalmente dedicados aos pés de lótus de Shrila Gurudeva. Especialmente o Bala Prabhu e Vijay Prabhu. E o Dr. Param Prabhu também. O Lakshman Prabhu também. E um devoto também, que é muito dedicado, que ele partiu já, abandonou o corpo. Amal Krishna. O nome dele era Amal Krishna Prabhu. Eu me lembro dele também. Os devotos aqui, como eles... exclusivos, assim, totalmente focados e rendidos aos pés de lótus de Guru Pada Padma. Por quê? Bhakti só depende de como você deve ter lealdade, você deve ser fiel ao seu guru, leal ao seu guru. Isso é Bhakti. Bhakti vai depender disso. Bhakti vai depender disso, da sua lealdade aos pés de lótus do Guru. Sem isso, você nunca vai desenvolver o seu sadhana e bhajana, sua vida espiritual. Sem lealdade. Você tem que ser unidirecionado, exclusivo, focado no seu Guru. O nome disso é Guru Nista. Exemplo são as mandiris. As mandiris, elas têm essa estabilidade, essa firmeza. Unidirecionadas à Shrimati Radhika. O nome disso é Radhanista. O Senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele distribui o prema mais elevado, Manjari Bhav. Tente entender de forma simples assim, o que significa Manjari Bhav? O que significa isso? Manjari Bhav significa você ser totalmente focado, unidirecionado em Shrimati Radhika. O nome disso é Radhanista. Algumas gopis, elas têm nista, elas são mais favoráveis, mais firmes em Krishna, mais leais a Krishna. Por exemplo, Vrinda, Vrindarika, Danista, são chamadas de Krishna Nista Gopis. Algumas gopis têm nista, essa lealdade aos dois, tanto a Radha quanto a Krishna. O nome disso é Ubhay Nista Gopis. Ubhay Nista. Lalita, Vishaka, nesse caso. Ubhay Nista. Amam os dois, tanto a Radha quanto a Krishna. Outras gopis são
Radha Nishtha Gopis. Mundas Nadas da Shrimati Radhika. Elas têm Bhava Lasarata nos seus corações. Talvez agora você não entenda de acordo com o seu nível, mas tente ouvir pelo menos. Um dia você vai realizar o que significa Bhava Lasarata. Bhavolasarati. Mundirecionada Shrimati Radhika. Onde está Shrimati Radhika? As manjaris vão e ficam lá. Como se fosse corpo e a sombra. Então as mandiras ficam lá onde está Shrimati Radhika. Estão separando Shrimati Radhika como se fosse o corpo e a sombra. Da mesma forma, as gopis, as mandiras, elas são unidirecionadas a Shrimati Radhika. Radha Nishtha. A vida espiritual deve desenvolver passo a passo, a gente deve ser unidirecionado aos pés de lótus do Guru, unidirecionado. Inclusive, Shri Narottam Das Thakur, ele citou um verso. Ele escreveu um verso, que é esse aí. Sayam rupa padamajjam dadati sapadantikam. Shri Narottam Das Thakur, nesse verso em sânscrito, ele explica o seguinte. Shri Rupa Goswami, ele foi aquele que satisfez todos os desejos do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Quando é que eu vou receber uma gota de misericórdia de Rupa Goswami Pada? Nossa meta é como servir a Shrimati Radhika sob orientação de Rupa Manjari. Por isso que todos os Gauriya Vaishnavas têm muito orgulho quando eles pensam, quando eles se intitulam, né? Eu sou Rupanuga. Eles têm muito orgulho em dizer isso. Em seguir a instrução de Rupa Goswami e servir a Shrimati Radhika. Então, quando a gente desenvolver Nishtha no Guru, nos santos nomes, na Manishtha, Bhajna Nishtha, na sua prática espiritual, aí você vai alcançar a nossa perfeição, a meta da perfeição. No Chaitanya Charitamrita, Srila Krishnadasa Kaviraj Goswami, ele explica: Nishtahoite Upajai Primera Taranga. Ou seja, as ondas do amor divino se manifestam no coração que tem Nishtha. Essa estabilidade, essa firmeza. Primeiro, a gente deve ter essa Nishtha nos santos nomes, Nama Nishtha, Bhajana Nishtha na sua prática espiritual, Guru Nishtha no Guru. Então, Srila Gurudeva, Srila Narayana Goswami Maharaj, em quase todas as suas palestras, ele dizia que Guru Nishtha
é a coluna vertebral do nosso Bhajani Sadhana. É a coluna da nossa vida espiritual, é a Gurunishtha. E a gente sempre deve se lembrar disso. Gurunishtha é a coluna do nosso Sadhana e Bhajan. Guru, no caso, é o Diksha Guru e o Shiksha Guru, os dois. Se o seu Diksha Guru não está mais presente nesse mundo, você tem que escolher um Shiksha Guru e você tem que ser unidirecionado também, focado nesse Shiksha Guru e desenvolver o seu Bhajani Sadhana de acordo. Esse é o processo de como desenvolver o seu Bhajani Sadhana. Todos os nossos gurus estão nessa mesma linha. Se o seu Diksha Guru está presente nesse mundo, então você deve ouvir Harikata do seu Diksha Guru. Porque Srila Vishwanatha Chakravarti Thakura, ele explica que Ado Guru Mukhat Harikata Shravanam. Ou seja, no começo, a gente deve ouvir o Harikata dos lábios de lótus de Gurudeva. Se você fizer isso, ouvir Harikata direto do Guru, você vai ter essa fé, essa força da fé. O que o meu Guru diz é verdade absoluta. Guru Bhakta Bishwas. Guru Bhakta Bishwas. Fé firme nas instruções de Gurudeva. Se você não tem fé nas instruções do Guru, você não vai conseguir desenvolver sua vida espiritual. E quando você perde a sua fé do Guru, Maya vai vir até você. Maya vai te pegar e vai te enfiar, te colocar na prisão. Na prisão de Maya. Entendeu? Então você tem que ter muito cuidado, muita atenção. E sempre tenha fé no mestre espiritual, nas ordens do Guru, nas palavras do Guru, Guru Vakya Vishwas. Essa é a base, sabe, a base da vida espiritual, é a fundação da sua vida espiritual. Como ter fé no mestre espiritual? Entende? Sempre se lembra do seu mestre espiritual, Guru Pada Padma. Srila Bhakti Pragyani Keshava Maharaj dizia: eu não conheço a misericórdia de outros acharyas, de outros mestres. Eu não conheço a misericórdia do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Eu não conheço a misericórdia do casal divino Radha e Krishna. Eu só conheço a misericórdia do meu Gurudeva, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Foi ele que me pegou pelo cabelo, pelo chuti, que é a sika, né, o cabelinho atrás da cabeça. E ele foi e me deu abrigo aos pés de lótus dele. Shri Raghunatha Das Goswami, no livro dele mais elevado, que é o Vilapa Kusumandali, ele compôs esse verso. Ele compôs esse verso que diz: esse é o processo de como você ser unidirecionado ao mestre espiritual. Tem Guru Nishtha e Guru Bhakti. Nunca critique ninguém. Nunca critique o Guru e também nenhum Vaishnava. Vaishnava Ninda Kahu Arne Na Suniye.
Não deixe nenhuma blasfêmia os Vaishnavas entrar nos seus ouvidos. Nem ouça Vaishnava ninda. Fique longe daqueles que criticam os Vaishnavas. Esse é o processo. Existem 10 namaparadas, 10 ofensas ao santo nome. A primeira é Satan Ninda, que é você criticar os santos. Satan Ninda. Sadhu Ninda. Portanto, nunca critique nenhum santo. Nunca critique nenhum santo e cante santos nomes. Dessa forma, você facilmente vai alcançar a sua meta de perfeição. Esse é o processo. Segunda nova parada é a seguinte. Se você achar que o nome de Krishna e o nome de Shiva são iguais, ou seja, que o nome de Shiva se equipara ao nome de Krishna, isso é uma ofensa também. Porque Krishna é a suprema personalidade de Deus, ele é Swayam Bhagavan. Shiva e outros semideuses são servos do Senhor Krishna. A terceira nama parada é Guru Abhagya, que é desonra ao Guru. Desonrar o mestre espiritual. Nunca desonre o Guru. Esse é o processo. Como que você passo a passo pode desenvolver o seu Bhajani Sadhana? Então, como você deve ter ser um direcionado a Guru Pada Padma, Guru Nishtha, Guru Bhakti? Essa é a nossa meta, nosso objetivo. Como receber uma gota da misericórdia de Gurudeva, Guru Kripa. Entendeu? Mas eu não estou falando para você só respeitar o Guru e não respeitar os Vaishnavas. Não. Você deve oferecer respeito a todos os Vaishnavas. Oferecer respeito a todos os Vaishnavas. O Sanatana Das Thakura cantou uma música. O Vaishnava Bhakti Viruna Thakura. A glória dos Vaishnavas. Vaishnava dekhiya charane poribo hidayera bandhu jani. Vaishnava dekhiya charane poribo hidayera bandhu jani. If I see Vaishnava, then I will see. Se eu vir um Vaishnava, eu vou ver que na, eu vou pegar os pés dele sabendo que ele é meu melhor amigo. Hidayer Bandhu. Ele é meu melhor amigo. E eu vou me render completamente aos seus pés de lótus. Vou me entregar completamente. E o Vaishnava vai dar misericórdia. A misericórdia sem causa de um Vaishnava. Eu vou obter a misericórdia do Guru. Esse é o processo. Misericórdia do Vaishnava, depois do Guru, depois de Mahaprabhu, depois de Krishna, depois a misericórdia de Srimati Radhika. Radha Kripa. Por isso, Srila Bhakti Viran Thakur cantou uma música. Are the apostles.
Guru Vaishnavas e Hari, Hari Guru Vaishnava, esse é o processo. Somos muito afortunados. Esse local aqui, esse templo, é o Mahatirtha. É o quê? Mahatirtha. Onde é Shri Gurudeva Nitya Pravistam Vishnupada Shri Bhaktivedanta Shri Narayana Goswami Maharaj. Ele veio aqui. Quantas vezes teve essa puja aqui de Gurudeva? Três vezes. Vijay Prabhu falou que três vezes teve ouvir essa puja de Gurudeva aqui, festival. Onde o Guru Vaishnava vem ao local? Esse local é o Mahatirtha. Se você tomar banho no rio Ganges, talvez você se purifique, talvez não. Não é certo, tem duvidoso se você vai se purificar mesmo ou não. Mas onde o Guru Vaishnava vem, esse local é transcendental, com certeza. 100% garantido que você vai se libertar desse oceano de Maya e vai alcançar o amor divino de Radha Krishna. Aqui é um local belíssimo. Eu também geralmente ia sempre. Penang, que é outra cidade na costa, né? Mas tem umas praias na casa do Dr. Param, que é a casa onde Param Gurudeva Shri Narayana Goswami Maharaj, que é na frente do mar. Então várias vezes eu fiquei na casa dele, na frente ao mar. Todo ano eu ia, pelo menos uma ou duas vezes eu ia lá. Às vezes até três ou quatro vezes, porque às vezes eu ia para Malásia, para Singapura e voltava para Malásia. E depois eu ia para Malásia, para Austrália, Fiji, Nova Zelândia, Bali. Aí voltava de novo na Malásia. Quando eu viajava, Malásia era como se fosse o meu centro aqui no Pacífico aqui. Então, eu várias vezes eu vinha e voltava aqui. Especialmente Gurudeva, ele adora esse local aqui de Malásia, é muito bonito. Como vocês ouviram, que o Dr. Param Prabhu, ele contou que o Gurudeva ficava lá em Penang, que era um local, que é um clima muito bom lá, o clima é em frente à praia, né? É muito, muito calmo, tranquilo.
O clima daqui é muito bom. Às vezes o Gurudeva fica uma, duas semanas lá em Penang. E Gurudeva escrevia livros. Que é um local muito tranquilo, muito bonito. E a casa desse Prabhu, do doctor, né, do médico, devoto. A casa dele é em frente à praia. Em frente mesmo. Você abre a porta, já está uma areia já e... Então, um local lindo. Eu espero que, de novo, eu possa ir lá na casa dele. Se Krishna me permitir, eu voltar na casa dele. A casa dele é muito bonita. A casa dele é um Mahamahatirtha, a casa desse devoto. A família inteira do Dr. Param, todos eles são totalmente dedicados, absolutamente rendidos, entregues aos pés de lótus de Gurudeva. Cadê a sua esposa? A Didi não veio? Tá bom. Cadê a sua filha e o seu filho? E o seu filho? Premanand. Cadê eles agora? Estão nos Estados Unidos? Oh, acabei de vir dos Estados Unidos. Onde que eles estavam? Eu estava lá um mês atrás. Aonde que eles estão morando? Em Nova York. Ah, tá. Eu fui para Houston, Miami, Seattle, Badger. Eu fui em vários locais. De qualquer forma, Krishna é muito misericordioso. Gurudeva também ia na casa do Bala. A casa dele também. E eu também vou aonde quer que o Bala esteja, eu vou lá também. A família dele também, toda. Todos totalmente dedicados e entregues aos pés de lótus de Gurudeva. Qual o nome da esposa dele? É Krishna Priya. Cadê a sua esposa? Acho que ela está no fórum. Tamal é o nome do seu filho, né? Tamal Krishna. Ele era um bebezinho, lembro dele, uma criança. A família do Vijay Prabhu também, o Vijay sempre servia Gurudeva. Eu vi. O Lakshman Prabhu. O Lakshman é como se fosse o irmão do Senhor Rama mesmo. Servindo. O Navin Prabhu também, e a família dele também. Totalmente dedicados aos pés de lótus de Padma também. Muitos devotos aqui. Se eu falar o nome de cada um, vou ficar até a noite inteira passar aqui falando o nome de cada um. Como que vamos observar o Jamasthami? Se eu fosse citar o nome de todo mundo, não ia acabar. Enfim, só falei o nome de alguns só. Os devotos da Malásia. São muito doces, muito amáveis, né? Com muito carinho eles têm, muito amor. E eles têm amor e carinho por Guru Pada Padma, por Guru Deva, pelos Vaishnavas, pelos devotos. Guru Seva, Vaishnava Seva. Então eu oro ao Senhor Chaitanya Mahaprabhu e a Shri Nityananda Prabhu e a Guru Pada Padma, que eles nos abençoem. Para que a gente possa se oferecer e se render completamente aos pés de lótus de Gurudeva. A Radhakanti Didi tinha tanta animação. Eu tenho que ir para Malásia, ela falou. Eu tenho que arranjar esse festival lá. Porque os devotos da China vinham aqui. Então a Radhakanti Didi que botou pilha para fazer o festival aqui para os chineses. Vieram 41 chineses. E a Induleka Didi também. Indira Didi. Foi elas que trouxeram. Elas são as líderes aqui. Os devotos da China são muito animados. Muito, muito. Estão pregando a missão do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Essa é a nossa meta.
Como satisfazer os desejos do Senhor Chaitanya Mahaprabhu? O próprio Senhor Chaitanya Mahaprabhu disse, o Senhor Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu fez uma profecia. Um dia o nome vai ser pregado em toda parte do mundo, ele disse. O próprio Mahaprabhu disse, um dia meu santo nome vai ser pregado no mundo inteiro. E todos vão cantar os santos nomes. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Srila Bhaktivinoda Thakur também fez essa profecia. Ele disse que em 400 anos, pessoas brancas e pretas, todos juntos, iam se abraçar e iriam cantar os santos nomes do Senhor e se absorver em Krishna Prema. Srila Bhaktivinoda Thakur fez essa profecia. Que todos iam se esquecer da sua casta, diferença social, diferença econômica. Quando o prema se manifestasse no coração da pessoa, a pessoa se esquece a concepção corpórea, quem ela é. Então, dessa forma, agora eu vejo mesmo. O mundo inteiro, todo mundo está cantando o santo nome. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Os devotos vieram da Austrália, de Perth. O Keshava Prabhu veio desde Perth. A Tarani também. E o Vishnurata também, um menino muito especial. Devotos até mesmo da França estão aqui. A Jamuna Didi veio da França. O Ananga Mahaprabhu também veio lá da Inglaterra, do Reino Unido. O Krishna Balaram Prabhu veio do Brasil. Tem devoto até que veio das Filipinas. Quem? Foi o Jastana Prabhu que veio das Filipinas. Então, espero que todos vocês possam ficar focadíssimos em Guru, em Krishna, em Shrimati Radhika, unidirecionados. Façam Bhajana e Sadhana. E assim vocês vão alcançar a sua meta da perfeição. Da perfeição espiritual. Hoje à noite a gente vai festejar o Jamasami do Senhor Krishna. Até meia-noite, todos nós vamos celebrar Janmashtami. Porque Krishna apareceu. Que horas? Meia-noite. Na cadeia de Kamsa. E ao mesmo tempo, Krishna também nasceu do ventre de mãe de Yashoda, em Nanda Gokula. Então, o aparecimento de Krishna, Avirbhava, e o Janma, que é o nascimento, a gente vai celebrar os dois. Janma Lila, que é o passatempo de nascimento, e Avirbhava também, que é o aparecimento. Deus é apenas um. Com a sua potência inconcebível, ele manifesta muitas formas. Ele pode aparecer em qualquer lugar. O Senhor Nishinadeva, ele apareceu numa pilastra, né? Hiranyakashipu falou, ó Prahlada, por que você fica falando o nome do meu inimigo, Vishnu, Vishnu? Cadê Vishnu? Hiranyakashipu falou para Prahlada. Aí Prahlada disse assim, Vyapinatiti Vishnu, Vishnu está em toda parte. Hiranyakashipu falou, ah é, Vishnu está também nessa pilastra? Prahlada Maharaj falou, claro, claro. E a Hiranyakashipu foi. Sim.
bateu na pilastra com sua massa. E a senhora Shinadeva, metade leão, metade ser humano, apareceu na pilastra. Isso é avirbhava, aparecimento. Apareci. Da mesma forma, Krishna apareceu do ventre de Devaki. E ao mesmo tempo, Krishna também nasceu do ventre de Mãe de Yashoda. Nasceu. Nascer e aparecer. Duas coisas diferentes que aconteceram ao mesmo tempo. Então, essas histórias são lindíssimas e a gente vai falar sobre isso de noite. No Harikata da noite, a gente vai falar sobre esse tema. Agora eu estou um pouco cansado. Vou dar uma descansada. Vai dar quase meio dia daqui a pouco. São 11h45. Então vou dar uma descansada. Depois a gente se reúne aqui. Que horas que a gente vai ter aula? O programa aqui da noite começa a que horas? 6h30. Vamos começar o Kirtana, 6h30. E meia-noite a gente faz o Abhishekha, meia-noite. De acordo com a nossa tradição Gauria, meia-noite em ponto, a gente faz o Abhishekha. Começa o Kirtana às 6h30, então. Espero que muitos devotos venham hoje à noite. Os Kirtanias muito bons venham também, os bem Kirtanias qualificados. Tem aquele devoto que sempre vem, o Murali Prabhu. Espero que ele venha hoje. Aí a gente faz o Abhishekha, Harikata. Depois do Abhishekha, a gente pode tomar um pouco de passada de Ekadasi. Os devotos chineses manifestaram um livro, Bhakta Bhakti Bhagavan, em chinês. Olha que linda. Muito obrigada. É muito lindo, para mim é muito difícil entender o chinês, o ideograma, né? Não consigo nem ler, mas está muito lindo o livro, ó. Quem foi que traduziu? É o Bhakta Bhakti Bhagavan em mandarim. Foi a Radhika da China. Radhika. Shri Radhika, ela que traduziu. Muito lindo, parabéns. As bênçãos do meu coração para vocês. Que Gurudeva te abençoe, abençoe a todos vocês. E que vocês possam pregar ainda mais a missão do Senhor Chaitanya Mahaprabhu e de Guru Pada Padma. Todos os chineses já têm o livro. Shira! Thank you.
uma descansada, porque viajei a noite inteira. E viajar dá trabalho, né? Sem problema. Krishna é muito misericordioso. Agora aqui, meio-dia aqui, no horário local. Jai, jai, Jai.